isso aí, galera. Um vídeo novo aí pro canal e tô dando um rolê com o inscrito do meu canal, o Elder Sgone. Fala aí, galera. E aí, galera, é nóis. Um rolê com o inscrito aí do meu canal e... Ah, satisfação. E a primeira vez que eu dou um rolê com ele, né, depois de tanto tempo, né, que eu trocava ideia por WhatsApp, Facebook. E o que você achou das músicas até agora, do procedimento, né? Sou fã, né, mano? As músicas tem tudo baixado e eu tô sempre curtindo esse som aí, que eu acho que é o que vai estourar aí no rap nacional. E essas perguntas assim, que você tem pra fazer, assim, o que você achou das músicas, das primeiras de todas, as mais antigas e... Ah, eu sigo desde quando as músicas, era, a produção era mais baratinha e tal, porque agora você tá com aquele equipamento E aquele equipamento lá, brabo, hein? Ah, tá aquele meu celular, depois eu te mostro. O que você achou do resultado da sua voz, daquele equipamento? Ah, mano, ficou da hora, porque, tipo, o trap de hoje em dia, o hip hop, né, o rap, inclusive, é, como que fala, modifica muito a voz, sabe, tipo, rima mais lento, sabe, que nem mongoloide, sabe, mais lento, mais suave, sabe, relaxado, então eu acho que... Ficou da hora que você ficou com mais mongoloide. É, também, porque o rapper Leozinho também usa isso nas músicas dele em si. E o Mano Brown também. Não, Mano, Racionais não, Racionais é mais de boa, é a voz mais de boa, meio suave. Não, o Matuê usa, o rapper Leozinho, o rapper de agora, da geração nova. Os antigos não, os antigos é mais normalmente, só microfone só. O que você achou aí das músicas aí? Você tem cultura, assistindo, tentando entender a letra? Fala aí pra galera aí. Eu não vejo, você fica muito tempo sem mandar alguma coisa, parece que fica até incompleto. Ah, mano, tipo, esse tempo todo, né, mano, planejando o álbum, fazer música e... Ah, mano, tipo, é um procedimento complicado, tipo, se eu me esforçar pra fazer uma música nova, dizer alguma coisa pras pessoas em si, sei lá, é foda, velho. Ah, mano, tipo, então, porque tipo assim, porque tipo assim, as músicas, velho, em si, o que eu quero dizer nas músicas é que hoje em dia, né, mano, cada um tem um problema diferente, né, mano, e ninguém tá nem aí pra você, né, mano, tá todo mundo cagando, né, pra você, então, cara, é foda, velho, esse bagulho. E tem muitas pessoas que a molecada tá se matando aí. Você vê aquele negócio lá do shopping lá que acho que dois jovens se matou lá, você viu, mano? Que bagulho. Três? Falta de ouvir um rap. Ah, mano, tipo, o rap, ele passa uma mensagem pra população das pessoas. Fizeram um filme, tipo, de rap, acho que você nunca assistiu, chama Perigo para a Sociedade. Esse não, só o Itmai. Esse filme, tipo, conta a história dos rappers muito antigos, que, tipo, nem eu, nem você, ninguém era nascido, tipo, é um filme tão antigo que, tipo, conta como que é o rap, velho, tipo, muito antigamente, tipo, conta uma história que os caras faziam rap, falavam das coisas, se expressava. O filme conta uma realidade ali que, cara, você fica indignado, mano. É, tem no Facebook. Tem no Facebook, no YouTube, site. E tipo, cara, o rap é isso, né, mano? Se expressar, né, mano? Você falar alguma coisa, né, mano? É um estilo de música que fala mais da periferia. E você acha o que até agora dos lançamentos que eu fiz recentemente? Ah, você sente com certeza tá uma qualidade superior, né? Já tá usando uma produção mais avançada. Tem alguém te ajudando ou você tá fazendo a produção? Não, tem vezes que eu faço música com os parceiros meus, Maximilia. Quem produz os vídeos? Eu mesmo, eu faço tudo sozinho. Quem acompanha as letras? Eu mesmo, tipo, a letra vem... Não, tipo, a letra, na hora que eu penso, vem na mente, eu penso assim, ó, vou fazer, né, porque vem na mente. Aí é freestyle, você solta na hora, você não escreve. Nem escrevo, na mente mesmo. As músicas que você tem, você não tem elas escritas, não. Não, não. Algumas, mas
animar, mas nem todos. Você escreve tipo poema também, ou você só faz os rap mesmo? Não, só faço os rap mesmo, agora escrever é meio complicado, cara, e... Caraca, mano, fazer música, tipo, é uma coisa que eu gosto, você tá ligado? Porque eu posso dizer quem eu sou no rap, tá ligado? Porque hoje em dia, filho, os caras só querem saber de ficar pegando as moezadas sem ideia, mano. Tem uns caras que é foda, mano. Tem uns caras que... Não, teve um cara, mano, sem mentir nenhum, teve um cara que chegou... Numa mulher, né? Acho que um colega meu, olha só. Um colega meu chegou numa mina, né? O Max Miller, né? E o Playground, né? O colega meu, os dois. Eles me disseram pra poder pegar a mulher, sabe o que tem que fazer? Os dois ficam se esfregando, mano. Olha essa ideia, cara. Um no outro? É. O Max Miller e o Playground. É, eu falei, vai tomando seu cu, cara. Oh, as ideias, velho. Então, pra mim, conquistar uma mulher tem que se esfregar no macho, tá louco? É. Ah, não, velho, não, parei com essas ideias. Isso daí é pra pegar fêmea de outras espécies. Ah, não. Eu evitei sair com o Maximilian hoje, mano, evitei, mano, porque o cara... Foi quem falou isso aí, né? Vai, é. Que vai querer se esfregar. Nossa, sai fora, mano. E agora ele tá vendo aí, ô Maximilian, você tá vendo aí, né? Você tá querendo se esfregar no Playground. Quem que dá os codinome aí pra sua gangue? Você mesmo? Eu mesmo, mano, eu você mesmo. Você que deu os codinome pra todo mundo. É, até o seu. Tipo, é o Derscore, tipo, seu nome é Elder, mas o Goni, tipo, é uma letra de música que um rapper fez, mas um rapper que faleceu pouco tempo atrás. Ele chama Lil Peep, ele fez uma letra de música com o nome Goni. E nessa letra ele fala que, tipo, ser um jovem, tipo, depressivo, usar droga, beber, é complicado, né, velho? Mas isso daí tem nada a ver comigo, porque eu não sou um jovem depressivo nem uso droga. Mas o nome continua. Mas, tipo, tem uns caras no grupo lá que acham que eu uso droga, mano. Ah, mano, tipo... Ah, porque hoje em dia todo mundo usa. Esses caras que usam droga acham que todo mundo usa também. Então, de maconheiro aí. Tipo, as minhas letras focam muito nisso, pra poder dizer a verdade. Aí os caras já pensam na paranoia, você usa droga, mano. Para com essa porra, velho. É só a letra, mano, que eu passo. Você é igual o Projota. O Projota é um rapper, mas ele nunca nem bebeu. Ele não bebe, usa droga. Aí vai ter sempre aqueles vacilão que vai falar assim, ah, você bebe, não sei o quê. É isso, os caras... Ah, mano, sério mesmo, velho. Puta que pariu, tem uns caras que não vale a pena, velho. E antes de encerrar o vídeo, você tem pra falar o quê, cara? Não tem que falar mais nada, não. Tô falando aí já. Quem quiser assistir de novo. Coloca um gostei, comentário aí. É nóis. E o sininho. E o sininho. Aperta o sininho aí, se inscreve. E é nóis. Demorou.